Olá pessoal, vamos gravar mais um vídeo? Hoje nós vamos fazer suculentas na geladeira. Como assim, suculenta na geladeira? Para quem gosta dessa plantinha, sabe que ela não dá muito trabalho e que se você tem amor por ela, você vai colocar ela pertinho de você. Eu peguei uma rolha de garrafa de vinho, de champanhe, de qualquer bebida alcoólica. Foi furado o centro com uma furadeira de 8 milímetros com controle de velocidade. Se você não tiver uma furadeira, você pega um parafuso e vai rodando para fazer o buraco no centro, que é o suporte que vai servir de vasinho para ela. Pega dessas pedrinhas de jardim, coloca lá dentro, que não vai deixar reter umidade. Eu porcionei aqui num pratinho velhinho meu aqui de flor, um tantinho de areia, a pedrinha e a terra vegetal. Então eu começo colocando um pouquinho de areia, pego uma pinça, dou uma socadinha para estabilizar aquela pedrinha que a gente colocou lá, coloco areia, que vocês sabem que a suculenta se adapta muito bem com areia, né? Que ela gosta. Pego uma mudinha, bem pequenininha. Até vou pegar com a mão aqui. Fixo ela aqui, dentro da rolha. Termino colocando uma parte areia, uma parte de terra. Aí você vai dividindo, colocando dos ladinhos aqui. Dá um pouquinho de baguncinha, mas vale a pena, pessoal. Dá mais uma firmadinha. Se você não tiver uma pinça, eu peguei aqui um palito de dente. Vai firmando ela aqui, ó. Dentro do buraquinho. Tá aqui. Tá feito, ó. Uma rolha. Agora, nós vamos colocar na geladeira. Como é que nós vamos fazer isso? Em cima da geladeira? Não, né? Senão a nossa plantinha, o nosso vasinho não vai receber luz e não vai ficar estável. Quando abrir a geladeira, quando fechar, ele vai cair. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar um imãzinho, deixar, você testa antes para ver o lado que não gruda. Passa cola quente. Centraliza ele aqui. Segura, espera um pouquinho para ele secar. Depois você tira essas rebarbinhas que fica da cola. Deixa bem bonitinho. Que ele sempre vai escapar um pouquinho na rolha. Mas até então não vai aparecer. Aí pega e coloca na geladeira. Eu prefiro, pessoal, o lado lateral da geladeira. Então, finalizada, pessoal, nós vamos colocar o nosso vasinho na geladeira. Tem pessoas que preferem na porta da geladeira. Eu já prefiro na lateral, perto da onde tem luminosidade, perto de uma janela, onde ela vai se adaptar bem, onde ela vai conseguir sobreviver, que você sabe que é uma planta resistente e muito bonitinha, né? E fica charmoso perto de um armário, de um balcão, na tua cozinha. Vaso de suculenta na geladeira. Pessoal, e agora vocês vão me perguntar pra molhar. Espera aí que eu vou pegar uma seringa. Daí, pessoal, vocês vão me perguntar como molhar esse grande vaso. Coloca a água numa seringa. Ó, de injeção. Vem aqui, só põe uma gotinha. Aqui também. Aqui. E aqui. E tá feita a rega na tua suculenta.
É isso aí, pessoal. Gratidão por mais um vídeo que vocês me acompanharam até o final. Sejam sempre bem-vindos no meu canal Mundo da Ju. Até a próxima. Tchau, tchau.